Oi pessoal, tudo bem? Hoje eu vou fazer um vídeo super legal que eu vou mostrar todas as minhas slimes. E não repare o quarto porque tem um ventilador bem ali. Tá vendo ali? O ventilador bem ali, ó. Bem ali, tá vendo? Ali o ventilador. Será que eu tô botando certo? Ali, ó, o ventilador. É porque eu não tô dormindo nesse quarto, né? E eu tô meio, assim, tipo, feliz. Porque essas slimes é, tipo, chamada amoeba. Amoeba. E eu tenho mais slimes que estão dentro dos dois potinhos que tem ali. E essa é a primeira slime, ó, gente. É linda. Me apaixonei por esse azul do Kisa. E a segunda slime que eu vou mostrar pra vocês... Ai, deixa ele. Ali, pronto, já apoiei. A segunda slime que eu vou mostrar pra vocês é essa verde, ó. É linda, me apaixonei por esse verde também, ó. Oh. Amo vocês. Gente, eu já... Por favor, me inscreve aqui no canal se você ainda não foi inscrito. E deixa seu like. E eu vou mostrar o segundo. O segundo é esse aqui, ó, gente, ó. Muito lindo! Gente, esse daqui é muito lindo. Eu nunca mais vou soltar dele, porque eu me apaixonei por esse daqui. E é lindo demais. Nossa! E espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Já deixe seu like, se inscreve no canal. E tchau!